Sabia que agora dá pra comer à vontade num restaurante da Campeã do MasterChef? O menu com valor fixo inclui um buffet completo de antepastos, prato principal e sobremesa. Você vai comer completamente à vontade, carpaccio, queijos, cuscuz marroquinos, legumes marinados, focaccia da casa, opções de saladas, o famoso ragu de linguiça e muito mais. Ainda podendo escolher entre um dos pratos do dia. Quando fomos tinha picadinho com risoto, peixe com purê e por um valor adicional eu pedi o filé mignon com fettuccine que estava delicioso. Pra fechar você ainda tem direito a uma sobremesa, tinha pudim, brigadeiro de colher ou abacaxi. Tá explicado porque esse restaurante foi indicado 2 vezes pelo Guia Michelin. O menu acontece de segunda a sexta-feira no almoço e sai a partir de R$124 por pessoa. O Paparoto Cucina é um dos nossos restaurantes favoritos aqui em São Paulo e fomos na Unidade Pinheiros.